acho que eles não acreditam, Pix. Certo. Peixe fora d'água? Mas como assim? Você também será julgado. Bom, agora eu tô nervoso. Nesse dia, a vitória não pertence a você. A esfera está com raiva. Pobrezinho. Eles não são dignos. Dê uma boa olhada, pois será a última coisa que verá. Pássaro preso nunca aprenderá a voar.
estratégia eficiente. Bem-vindo a Summoner's Rift. Para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Amigo.
Eu reconheço. É uma estratégia. Exatamente como eu estava pensando. Exatamente como eu estava pensando. First Blood. Estou 5 passos à sua frente. Meu pássaro está faminto. Vitória nos aguarda.
aliado foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Eu dou as ordens aqui. O jogador saiu do jogo. O invocador foi reconectado.
se você insiste. Sua torre foi destruída. Sua equipe destruiu uma torre. Estou 5 passos à sua frente.
Você é um inimigo. Killing spree. Um aliado foi eliminado. E menos ainda. Sua equipe destruiu uma torre. Inimigos
foi eliminado. Precisamos dar um fim a estes vermes. Yeah.
sempre revive em seu espírito. Artefatos para os tigres. Forjado a frio. Conquistar a si mesmo é conquistar tudo. Bem-vindo a Howling Abyss. Adiante, sempre. Tropas liberadas. Então eu interrompi minha meditação por isso. Deveria sentir-se honrado por me enfrentar. Muito nobre. A paz se inscreve em nosso mundo. A vitória está garantida. Prevalecerá. A esperança é a maior arma. Yeah.
Focalize sua inteligência e sua vontade. A paz se vê em nosso interior. Você pode levar você. Para onde for a batalha? Prevalecerá. Olhe para cima. Vê os urubus rodeando. A vitória está garantida. Ah, Elessar, tem. Eles cairão um por um. Foi eliminado.
será. Yeah!
Beast. Imagino que o mundo todo seja governado pelos Glacinatas hoje em dia, certo? A vitória está garantida. Atacar! Muito nobre. Adiante. Focalize sua inteligência e sua. A esperança é a maior ameaça. Thank you.
¿También? Yo voy para allá, sí, pero espérate, vamos a tirar una foto. Aquí va. Vamos. ¿La pruebas? Duro. Pero me la envías. Claro, me la envías. Por supuesto. Ya te veo.
Thank you.
acho que eles não acreditam, Pix. Uma morte silenciosa. Bom, agora eu tô nervoso. Vamos lá, não vou machucar você, eu prometo. Olha a saideira! Pobrezinho. Aprenda com os seus erros. Como se atrevem a ir contra Noxus? Peixe fora d'água? Mas como assim?
Os rios ficarão vermelhos. Eu deixarei este lugar em ruínas. Bem-vindo a Summoner's Rift. Este é o meu reino. Segundos para a liberação das tropas. Reúna seus aliados para que possam se afogar em suas próprias lágrimas.
Tropas liberadas. Existe um monstro em cada um de nós. Testemunhe as profundezas do desespero. Qual recipiente esvaziar? Venha me encarar. Sangue esperando por um propósito. Nas trevas, sinto-me realmente vivo. Senhor, o príncipe, o mestre. Este é o meu reino. Nas trevas.
te vivo. O céu irá chover. Eu deixarei este lugar em ruínas. Humilhe-se perante ao Vlad. Existe um monstro. Quanto sangue esperando. O céu irá chover. Quem comanda a mim? Eu sou o Senhor, o príncipe do mestre. Quanto sangue esperando por mim. Qual recipiente devo esvaziar agora?
Existe um monstro em cada de nós. Eu sou o Senhor, o príncipe do eu terei que buscar até encontrar um desafio de verdade. Criaturas deploráveis. O céu irá chover. Nas trevas. Sua equipe destruiu uma torre. Eu deixarei este lugar em ruínas. Quanto sangue esperando. Qual recipiente eu vou esvaziar agora? Foi eliminado. Ajoelhe-se perante ao. Yeah.
lugar em ruínas. O mestre. Sua equipe destruiu uma torre. Ajoelhe-se perante ao Vlad. Este é o meu reino. Qual recipiente devo esvaziar? Sou o Senhor, o Príncipe, o Mestre.
Quanto sangue esperando por um propósito. O céu irá chover em vermelho. Eu sou o Senhor, o Príncipe, o Mestre. Qual recipiente devo esvaziar agora? Eu deixarei este lugar em ruínas. Equipe destruída.
quanto sangue esperando por um propósito. Eu sou o Senhor, o Príncipe, o Mestre. Comanda a mim. Qual recipiente devo esvaziar agora? Existe um monstro em cada um de nós. Eu deixarei este lugar em ruínas. O céu irá chover em vermelho. Kaelin Spring. Quanto sangue esperando por um propósito. Eu sou o Senhor, o Príncipe.
transformarei este lugar em ruínas. Deixarei este lugar em ruínas. O céu irá ferver em vermelho. Eu deixarei este lugar em ruínas. Pareça refém a mim para a sua gente destruiu o motor. Sua equipe destruiu o inimigo. Sua equipe destruiu o inibidor. Ajoelhe-se perante ao Vlad. Este é o meu.
Thank you.
Agora eu tô nervoso. Uma morte silenciosa. Acho que eles não acreditam, Pix. Certo. Relaxe, deixe acontecer. Que não conseguem entender. Tá, vou ficar aqui então, afiando as penas. Acabou a brincadeira. Dê uma boa olhada, pois será a última coisa que verá.
Eu acabo com eles! Eu luto por um futuro iluminado. Bem-vindo a Summoner's Rift. Para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Eu iluminarei nosso caminho. Carregando.
um passo falso. Thank you.
Você foi eliminado. Maravilha foi eliminado. Sua torre foi destruída. Traga o martelo. Foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Foi eliminado. Sua torre foi destruída. Vamos
derrotado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Sua torre foi destruída. Falso.
Killing spree inimiga. Um aliado foi eliminado.
Sua torre foi destruída. Seu inibidor foi destruído. Destruída. Inimigo enfurecido. Sua torre foi destruída.